Hoje vamos falar dos maiores artilheiros do Campeonato Brasileiro de todos os tempos. Já deixa seu like e se inscreve no canal. Vamos lá! Em 10º lugar, Washington, o coração valente que passou por vários clubes: Paraná, Ponte Preta, Atlético Paranaense, Fluminense e São Paulo. Ele fez 126 gols. Detentor do recorde de mais gols anotados em uma única edição do Brasileirão, com incríveis 34 gols marcados pelo Atlético Paranaense em 2004. Washington começa a lista dos 10 maiores artilheiros da competição. Campeão nacional com o Fluminense em 2010, o coração valente ainda somou mais uma artilharia em 2008. Em 9º lugar, Dadá Maravilha, que passou por Atlético Mineiro, Flamengo, Sport, Internacional, Paysandu, Náutico, Santa Cruz, Bahia, Goiás e Coritiba. Marcou 127 gols. Foi 3 vezes artilheiro do Campeonato Brasileiro, recorde dividido com Fred, Romário e Túlio. Dadá Maravilha foi o grande protagonista do título do Atlético Mineiro em 1971 com 15 gols anotados e artilharia do torneio. Andarilho da bola, o histórico atacante, somou 240 jogos dentro do Brasileirão em 20 edições disputadas. Em 8º lugar, Serginho Chulapa, que passou por São Paulo, Santos e Corinthians. Marcou 127 gols. Maior artilheiro da história do São Paulo, com 242 gols marcados, Serginho Chulapa também fez história dentro do Brasileirão. Campeão pelo tricolor paulista em 1977, o atacante foi o grande artilheiro da edição de 1983, esta já vestindo a camisa do Santos. Ao todo, foram 184 partidas disputadas na competição. Em 7º lugar, Túlio Maravilha, que jogou no Goiás, Botafogo, Corinthians, Vitória, São Caetano e Juventude. Ele marcou 129 gols. Artilheiro do Brasileirão de 1989 com Goiás, Túlio atingiria o auge de sua carreira 6 anos depois, sendo o grande nome do bicampeonato nacional do Botafogo. Com 23 gols anotados em 25 jogos, o atacante atingiu uma incrível média de 0,92 gols por partida. O destaque, é claro, fica para os dois sobre o Santos na decisão. Em 6º lugar, Diego Souza, que jogou por Fluminense, Flamengo, Grêmio, Palmeiras, Atlético Mineiro, Vasco, Cruzeiro, Sport, São Paulo e Botafogo. Ele marcou 130 gols. Revelado pelo Fluminense, Diego Souza se tornou um verdadeiro peregrino dentro do futebol brasileiro nos anos seguintes, acumulando passagens de destaque por Palmeiras, Vasco e Grêmio. Campeão nacional pelo Cruzeiro em 2013, ele alcançaria a artilharia da competição 3 anos ao anotar 14 gols com a camisa do Sport. Em 5º lugar, Zico. Ele jogou no Flamengo, marcando 135 gols. Chamado de rei pelos rubro-negros, Zico conquistou 4 edições do Campeonato Brasileiro: 1980, 1982, 1983 e 1987. Nas 2 primeiras, chegou a ser o grande artilheiro da competição, com 21 gols marcados em cada edição. Ao todo, o ídolo máximo do Flamengo somou 249 partidas no torneio. Em 4º lugar, Edmundo, que passou por Vasco, Palmeiras, Flamengo, Cruzeiro, Santos, Corinthians, Fluminense e Figueirense. Ele marcou 153 gols. Atacante formado pelo Vasco, ele consta no topo do ranking. Edmundo deteve o recorde de maior artilheiro de uma edição do Brasileirão por 7 anos. Autor de incríveis 29 gols na vitoriosa campanha do Cruz Maltino em 1997, ele só seria superado por Washington em 2004. O animal ainda foi bicampeão nacional com o Palmeiras. Em 3º lugar, Romário. Ele passou por Vasco, Flamengo e Fluminense. Marcou 154 gols. Artilheiro de 3 edições do Campeonato Brasileiro, Romário iniciou sua vitoriosa carreira no Vasco. Campeão da Copa João Havelange de 2000, o baixinho acumulou 251 jogos pelos 3 gigantes cariocas. Foi no Brasileirão onde ele anotou o aguardado 1000º gol com 41 anos de idade. Em 2º lugar, Fred. Fred passou por Cruzeiro, Fluminense, Atlético Mineiro e América. Ele marcou 158 gols. Cria do América Mineiro, Fred estreou no Brasileirão com a camisa do Cruzeiro em 2004. Negociado com o francês Lyon, retornaria ao Brasil para defender o Fluminense já em 2009. No Rio, se tornaria ídolo com 2 títulos do torneio, em 2010 e 2012, e 2 artilharias, em 2012 e 2014. Também foi o artilheiro em 2016, defendendo o Atlético Mineiro. Em 1º lugar, Roberto Dinamite. Ele passou por Vasco e Portuguesa. Marcou 190 gols, considerado o maior ídolo da história do Vasco. Roberto Dinamite foi o grande nome na primeira conquista nacional do clube carioca em 1974.
Com 16 gols anotados, ele alcançou a artilharia da competição, fato que voltaria a repetir mais uma vez 10 anos depois. Dono de 190 gols no Brasileirão e somou 328 partidas. Espero que tenham gostado. Já deixa seu like e se inscreva no canal.